Na subida da favela onde nós se bate. Pedrinho Paredão. Tô no meio das partes, tá ligado? Sou favela, tá ligado que não pode. As minas de 18 é que mais que pode. Tipo essa visão, eu não sei se pode. Tomar botada forte dos criados pole. Tecada no meu quarto, ouvindo o POC. POC, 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 POC. Tá ligado, sou favela, tá ligado que não pode. As minas de 18 é a que mais que pode. Tipo essa visão, eu não sei se pode. Tomar botada forte dos criados pode. Decada no meu quarto vindo POC. POC, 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 POC. Tomar botada forte dos criados pode. E aí, meu velho? As coisas! Menina gosta! Assim com produções! É a firma, é o pique, bebê, é o pique! Dá bom mesmo! Meu tequeno gosta! Igor Madeira gosta! Seu Caetano gosta! Lado de Freitas gosta! A Itinga gosta! Pega a fita, ó. Subida da favela onde nós se bate. Fica boladinha porque tu não vem nas partes. Tá ligado, sou favela, tá ligado que não pode. As minas de 18 é a que mais que fode. Tipo essa visão, eu não sei se pode. Tomar botada forte dos criados pole. Tecada no meu quarto. Foque, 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 foque. Alcione Paredão, RG Paredão, isso, escancara. Esse é o pique, a firma. Viola, ó. Tecada no meu quarto, ouvindo.